Olá, muito boa tarde. Você vai ver a seguir no TV Esportes deste sábado. Educação sem preconceito. O Instituto Vini Júnior entrega centro de tecnologia para alunos de escola pública de Novo Hamburgo. Jogos pan-americanos gaúchos contribuem com três dos 25 pódios da natação brasileira em Santiago. Matheus Takaki e Jéssica Lima conquistam prata e bronze no Grand Slam de Judô de Abu Dhabi, nos Emirados Árabes Unidos. Mesa tenista Vitória Strasburger fatura quatro títulos do TMD de Caxias. E ainda punho-bol, parapente, tiro com arco e agenda esportiva. TV Esportes está no ar. Barcelona e Real Madrid abriram agora há pouco a 11 ª rodada da La Liga, que é o Campeonato Espanhol, um dos maiores clássicos do futebol mundial. O jogo deste sábado está marcado pela polêmica. Um dirigente catalão desdenhou nas redes sociais das denúncias de racismo movidas pelo jogador brasileiro Vinícius Júnior na partida anterior contra o Sevilha, quando foi agredido novamente por torcedores adversários. O outro lado, mais feliz, desta triste moeda aconteceu quase que simultaneamente aqui no estado, onde o Instituto Vini Júnior, do atacante do clube espanhol e da seleção brasileira, entregou em Novo Hamburgo um centro de tecnologia para alunos de uma escola pública. Profissões e sonhos. A escola é lugar de tudo isso e muito mais. Acreditando que a educação transforma vidas, o Instituto Vini Júnior do Craque do Real Madrid, da seleção, escolheu Novo Hamburgo, no Vale dos Sinos, para ser a primeira cidade do sul do Brasil a receber um centro tecnológico do projeto. Já são outros sete no Rio de Janeiro e em Minas Gerais. A Escola Adolfina de Fenteller, no bairro São José, foi a escolhida a partir da visibilidade de um prêmio internacional de qualidade na educação. Essa escola já é uma grande vitrine. As escolas de Novamburgo, que são 91, 24 mil alunos 2 mil professores, têm feito um trabalho diferenciado. A educação de Novamburgo tem, tem dado visibilidade pelo trabalho que realiza. Pela tecnologia, pela proposta do ensino, pela pesquisa. E isso chama, de certa forma, outras parcerias. Pois o Instituto Vini Júnior e uma rede de lojas parceira entraram com a infraestrutura da sala, que lembra muito o layout e as cores de um CT de futebol. Aliás, tem bola rolando por todo lado. E tem também tecnologia. Além da TV, notebook, tablet e smartphones, o método de ensino propõe um aplicativo para que os professores trabalhem os assuntos normais da grade curricular com a ludicidade dos games e do futebol. A gente tem o primeiro ano que é a primeira temporada, o segundo ano a segunda temporada e assim por diante. Dentro de uma temporada, quer dizer, de um ano, nós temos as ligas que são os bimestres, a Liga Regional, a Liga Nacional, Continental. É como se o Grêmio, o Inter fossem jogar o gauchão, depois o Brasileiro, a Libertadores e o Mundial. E aí, respondendo a sua pergunta, dentro das ligas, nós temos as partidas. Fase de grupos, língua portuguesa. É, oitava de final, matemática. Quarta de final, ciências humanas, semifinal, ciências da natureza. E a grande final, que é uma atividade física, uma atividade psicomotora, que as crianças também é, fazem. Para passar para a próxima etapa. Tem campo, tem equipamento, tem futebol e qual é o gol? E qual é o gol? O gol é ver essas crianças que estão ali atrás utilizando e aprendendo de forma diferente, pelo menos em certa forma, é, com o futebol, com a tecnologia, entregando conteúdo de forma mais motivadora para todas elas. Os alunos já saíram interagindo. Ao todo, na escola, são 310 estudantes do primeiro ao quinto ano que vão viver a experiência de aprender usando novos termos. Quando acerta, faz gol. E quando erra, na trave. E tu acha que é legal aprender dessa maneira? Legal. Ele ensina várias coisas. O que, que tu já achou legal aí que tu testou? Um, que dá pra escrever nele, dá pra interagir com ele. E... Joguinhos de matemática, português, jogos que tem que ser de uh, para conseguir melhorar. Você acha que é mais fácil aprender assim? Não, tem que ser na aula mesmo, na aula virtual. E o, e o celular ajuda como? Fica mais divertido? Sim! Mas a parceria também reforça significados. Ele é jovem e até um pouco tímido, mas assinou camisetas e distribuiu sorrisos. O presidente do instituto e pai do craque, Vinícius Júnior, esteve na inauguração do CT. Por nós temos bastante dificuldade lá atrás, né? Nós preferimos fazer para ajudar na educação, até porque no Brasil é uma dificuldade muito grande, né? Essa parte da educação. E aí e trabalhar com crianças, né, que é futuro, né? O Murilo contou sobre o projeto que o grupo dele fez sobre o racismo no futebol, que eles consideram uma coisa feia. Vinícius Júnior foi vítima nos campos, mas também assumiu o protagonismo e se tornou referência na luta antirracista dentro e fora dos gramados. O que vocês diriam para aquelas pessoas que fazem essas, essas manifestações feias, como tu disse, de racismo? pelas parar que isso aí não se deve fazer com o jogador e nem com as outras pessoas também é, nem com as outras pessoas nunca se pode uh, se julgar a pele da pessoa o que, que é mais importante para uma pessoa respeito uh, respeito coragem uh, e não desistir e não desistir do seu sonho como é que tu te sente como pai orgulhoso muito orgulhoso que isso também muda a história dessas crianças, né? talvez eles tinham uma, uma visão sobre a cor da pele né? e hoje, através do meu filho, né? é... mudaram os pensamentos das crianças. Né? Mais do que uma sala, mais do que um projeto, tem a questão da representatividade. O que o Vini Júnior, que se tornou um líder mundial na luta antirracista. A mesma luta que a gente faz aqui no dia a dia da escola. Então, isso nos conecta. Futebol, Grêmio e América Mineiro abrem a trigésima rodada do Campeonato Brasileiro neste sábado, 7 da noite, em Belo Horizonte. Lanterna da competição com 19 pontos e praticamente rebaixado para a segunda segundona, o Coelho é o adversário perfeito para os gremistas quebrarem a série de insucessos fora de casa. O último triunfo foi contra o Bahia, em 1 de julho, em Salvador. Nos 3 a 2 sobre o Flamengo, quarta-feira passada, os comandados de Renato derrubaram o primeiro tabu: o tricolor não vencia o rubro-negro carioca desde 2021. Vitória que devolveu o time à sexta colocação com 47 pontos. Se falhar na capital mineira, o Grêmio tem nova oportunidade já na próxima quarta, 8 da noite, no Paraná, diante do Vice-Lanterna Coritiba. O Coxa é o próximo adversário Colorado neste domingo seis e meia da tarde no Beira Rio, embalado pela vitória de quinta-feira sobre o Vasco da Gama. O internacional precisa somar mais pontos para fugir do Z4 e manter as esperanças de uma vaga na Pré Libertadores 2024. Décimo primeiro com 38 pontos, o Inter troca de adversários com o Grêmio e pega o América Mineiro nesta quarta sete da noite também em Porto Alegre. Pela 34ª rodada da competição, o Juventude visita o líder Vitória neste domingo sete da noite na capital baiana quarto colocado com 56 pontos o Alviverde da Serra vem de um empate por 2 a 2 com o Londrina sábado em Caxias na sequência sexta-feira o compromisso é com o Ituano sexta que vem nove meia da noite no Alfredo Jaconi Novo Basquete Brasil pela segunda rodada da competição União Corinthians volta à quadra logo mais cinco da tarde para enfrentar o Botafogo em Santa Cruz do Sul a equipe carioca é a adversária do Caxias do Sul Basquete nesta segunda-feira oito da noite em casa às sete e meia o único pega o Vasco pela terceira rodada. O time de Santa Cruz venceu o Caxias na Serra por 82 a 66, jogo de estreia dos gaúchos na Liga terça passada. Liga Brasileira de Futebol Americano. Dentro de instantes, a partir das duas da tarde, Santa Maria Soldiers e Almirantes de Itajaí abrem as semifinais da Conferência Sul da competição. Octa campeões gaúchos, os soldados perderam a vice-liderança na fase regular da Liga BFA para a própria equipe do litoral catarinense, ainda no final de setembro. O revés, por 56 a 14, foi no estádio Camilo Mussi, palco do jogo de logo mais. Também em Santa Catarina, às 5 da tarde, o outro play-off deste sábado vai confrontar o União da Serra de Farroupilha com o campeão brasileiro da última temporada, o Timbó Rex, líder do Grupo Sul da competição nacional. A representação serrana também vem de derrota para o Almirantes, 43 a 0 em casa no campo do SESI em Caxias do Sul. O último duelo com o adversário de hoje, em julho, nesse mesmo complexo esportivo de Timbó, terminou. 35 a 0 para o T-Rex. A Sociedade Ginástica de Novo Hamburgo conquistou no domingo o título de campeã mundial de punho-bol masculino. O World Tour Finals 2023 foi realizado em Curitiba, no Paraná. A equipe hamburguense conseguiu quebrar a invencibilidade e favoritismo do TSV Funkstad. Campeão mundial de 2022, o time alemão chegou à final sem perder nenhum set, pois na partida que valia o título, os gaúchos levaram a melhor e bateram os campeões por quatro sets a dois. No ano passado, a Sociedade Ginástica havia ficado com o vice-campeonato mundial, perdendo o título justamente para o Funkstad. O troco veio um ano depois, com o time dominando o adversário. O time treinado por Daniel Becker e formado por Chico Schmidt, Gabi Heck, Gabriel Brum, Bruno Arnold e Matheus Jung se tornou octa campeão mundial. Outro time aqui do estado, a Sojipa, ficou em oitavo lugar. Entre as mulheres, as Sojipanas ficaram em quinto lugar, com a ginástica em oitavo. Vitória Strasburger conquista quatro ouros no TMB Challenge Plus, encerrado domingo na Serra Gaúcha. A vigésima edição do evento reuniu atletas de 10 estados da Vila Olímpica da Universidade de Caxias do Sul. Líder do ranking nacional Vitória Strasburger conquistou o título de todas as quatro categorias que disputou. No absoluto A, sub-19 e Rating A, repetindo o resultado da 13a edição em agosto na capital gaúcha. Nas finais, a atleta da Sojipa enfrentou sua companheira de clube, Sofia Cano. Na decisão da principal categoria, o Absoluto A, vitória por 3 a 0 com parciais de 13-11, 12-10 e 11-7. O ouro, no sub-21, veio após disputa de fase única. No masculino, o paulista Diogo Silva, de São Caetano do Sul, venceu Cauã Monteiro, de Santa Catarina, por 3 a 1 e ficou com a taça. Judocas da Sujipa conquistam medalhas no Grand Slam de Abu Dhabi, encerrado esta semana nos Emirados Árabes Unidos. Matheus Takaki e Jéssica Lima brilharam no primeiro dia de competição na capital dos Emirados Árabes Unidos. Na categoria até 60 quilos, Takaki conquistou a medalha de prata, dando um passo importante rumo à vaga nos Jogos Olímpicos de Paris. Jéssica, por sua vez, garantiu um bronze na categoria até 57 quilos e mais alguns pontos no ranking mundial. Para chegar até a medalha na semifinal, o Sojipano bateu o campeão mundial Nurkanat Serkibayev, do Cazaquistão, em poucos segundos de luta. Na final, fez uma luta equilibrada contra o francês Cédric Revol, mas perdeu no Golden Score. Jéssica Lima foi derrotada pela alemã Seia Balharus no segundo combate e foi para a repescagem. Na disputa pelo bronze, venceu a alemã Pauline Stark, ficando com a medalha. E no domingo aconteceu, no 7, em Porto Alegre, a quinta e última etapa do Campeonato Gaúcho Indoor 2023 de tiro com arco. E o para-atleta Reinaldo Charão sagrou-se pentacampeão gaúcho indoor masculino adulto Open Olímpico e Paralímpico Open. Charão conquistou o recorde do arco composto gaúcho indoor. Dos 600 pontos possíveis, fez 570. O atleta bateu o próprio recorde, que era de 564. A final da categoria olímpica do composto masculino Open ficou entre cinco atletas. Além de Charão, em primeiro lugar, Fábio Saldanha Eli, da arqueria gaúcha de Taquara, ficou em segundo, e Edgar Heck, da Associação Artemis de Cachoeirinha, em terceiro. O quinto gaúcho indoorte Tiro com arco, etapa em que todos os atletas atiram a uma distância de 18 metros, valeu para o ranking estadual e nacional. No próximo domingo, dia 4 de novembro, ocorre a final do Campeonato Gaúcho Outdoor. Reinaldo Charão tentará conquistar o tricampeonato no composto masculino adulto e o tetracampeonato no Paralímpico Open. Vamos agora para um rápido intervalo, mas já voltamos com mais TVE Esportes. Estamos de volta aqui com o TV Esportes. O assunto agora é a 19 nona edição dos Jogos Pan-Americanos de Santiago. O grande destaque da competição aberta sábado passado na capital chilena é a natação, que arrematou 25 medalhas. Desse total, dois nadadores gaúchos contribuíram com um dos sete ouros e dois dos onze bronzes. O canoense Fernando Schaefer integrou a equipe do revezamento 4 por 200 metros nado livre pela terceira vez consecutiva. O revezamento masculino terminou no lugar mais alto do pódio. Foi assim em Toronto 2015 e Lima 2019. Os brasileiros desbancaram mais uma vez os Estados Unidos. O quarteto, formado por Murilo Sartori, Breno Correia, Fernando Schaefer e Guilherme Costa, estabeleceu um novo recorde da competição. Schaefer foi o terceiro nadador do Time e fez a melhor parcial, colocando um segundo de vantagem dos norte-americanos. Viviane Ungblut, de Porto Alegre, chegou em terceiro nas duas provas que disputou. Primeira medalha de um atleta gaúcho no Chile, o primeiro pódio saiu nos 800 metros nado livre, segunda-feira passada. Bronze, que a atleta do Grêmio Náutico União já havia faturado em Lima 2019. Vivi ficou atrás da dobradinha dos Estados Unidos, Paige Madden e Rachel Stead. E cumpriu a marca de 8 minutos, 33 segundos e 55 centésimos. O segundo bronze, quarta medalha dela em Pan-Americanos, foi conquistado na quarta, último dia da modalidade nos Jogos. A gaúcha de 27 anos percorreu 1.550 metros livre em 16 minutos, 19 segundos e 89. Rachel Stade, desta vez, ficou com o ouro. E a chilena, Christian Kubrick, com a prata. E a Viviane Ungblut cai na água de novo a partir das nove da manhã deste domingo na Lagoa Los Morros, em São Bernardo, para a prova dos 10 quilômetros da maratona aquática. Para faturar seu primeiro ouro em Santiago, a gaúcha terá de superar sua colega de clube, então, Candela Giordano, então, da Argentina, bem, bem e a brasileira Ana Marcela Cunha, campeã mundial. olímpica e, e, e mundial da certeza, modalidade. Um rápido, em Lima preparou, 2019, Vivi faturou o bronze feira, nos 10 mil metros. É, de... Mas antes tem iatismo. Começou agora há pouco, ao meio-dia, a primeira das sete regatas de cada uma das três classes que tem velejador gaúcho na disputa. As competições de iatismo seguem até Sexta-feira. Os melhores se classificam para as regatas da medalha no final de semana. Na Fort Niner, o proeiro Gabriel Dom Simões, do Clube dos Zangadeiros, e o timoneiro Marco Grael estão de volta a Valparaíso, no litoral chileno, onde conquistaram o sul-americano da classe há seis dias. A raia de Algarrobo sediará todas as competições de vela do PAN. A regata final da classe Nacra 17 também é no sábado, ao meio-dia. Para chegarem lá, os medalhistas de bronze em Lima 2019, o leopoldense Samuel Albert do Veleiros do Sul, e Gabriela Nicolino, precisam chegar entre os primeiros e manter a regularidade. Estreando na Lighting, Ana Barbachan é atleta olímpica desde 2012, pela classe 470. A velejadora do Janga divide a equipe mista com Thomas Zumer e Larissa Yuk. A regata que vale medalha larga no domingo, dia 5, último dia dos Jogos. E amanhã também é dia de judô gaúcho no tatame. A partir das 10 da manhã, a peso médio Alexa Castilhos, a meio médio Ketlen Quadros e o peso leve Daniel Carnim, todos da Sujipa, estão entre os cinco judocas brasileiros que lutam por pódio neste domingo. Na segunda-feira, mesmo horário, será a vez do peso médio Rafael Macedo e do peso pesado Leonardo Gonçalves. Na manhã do dia seguinte estão marcadas as eliminatórias e disputas por medalhas nas competições por equipes. Com a programação alterada por ondulações do mar em Ponta de Lobos, o surf pan-americano teve suas baterias finais adiadas para manhã da próxima segunda-feira. Classificada por seu desempenho no Mundial da Modalidade, a gaúcha e havaiana Tatiana Weston Webb já garantiu uma das duas vagas olímpicas do feminino e a esperança de medalha. Às 10h30, a unionista Mariana Pistoia, mais Bia Bulcão e Carolina Brecheret. Todas do Florete abrem as competições de esgrima no cluster do Estádio Nacional do Chile. O chefe de equipe Alexandre Teixeira também é gaúcho, assim como os floretistas Guilherme Toldo e Pedro Marostega, também do GNU, que estreiam na terça, nove da manhã. Ao longo da semana, estão programadas competições por equipes. A partir das nove horas de quarta, a comuna de Penhalolém, na capital chilena, recebe as competições de tiro com arco. Atleta do município de Taquara, Matheus Eli, integra a equipe brasileira no Ranking Round de arco e recurvo individual masculino, junto com Marcos Almeida e Matheus Gomes. Na quinta, 8 da manhã, o santanense Andrei Xavier e Rodrigo Li vão disparar as primeiras tacadas do golfe brasileiro no gramado do clube de Campo Príncipe de Gales, em La Reina. Logo depois, 15 para as 8 da noite, tem atleta da Sojipa disputando prova final de salto triplo no Estádio Nacional. Com presença já assegurada em Paris 2024, o campeão mundial Almir dos Santos Júnior busca sua primeira medalha pan-americana. O triplista ficou em quarto lugar nos Jogos de Lima 2019. O atletismo gaúcho tem sequência na sexta. Às 5 da tarde, Jaqueline Weber de Teutônia e Flávia de Lima disputam as semifinais dos 800 metros feminino. A atleta gaúcha do Praia Clube de Uberlândia volta às pistas às 8 da noite para a prova final dos 1.500 metros, juntamente com Tatiane Raquel da Silva. Natural da cidade vizinha Cruz Alta, o Karateca Douglas Brose tem compromisso nas competições da modalidade em Santiago a partir das duas e meia da tarde. Medalha de prata no Karatê em Lima 2019. O atleta da categoria até 60 quilos tem um ouro e dois bronzes em Pan-Americanos e quatro títulos mundiais. E a gente segue no Karatê para falarmos de um importante projeto que está sendo desenvolvido em Alvorada. Esta semana, conversamos aqui no estúdio com os coordenadores dessa iniciativa. Fale para a gente como nasceu esse projeto, como como ele foi gerado, foi vocês dois, como fala um pouquinho da história desse trabalho. É, na verdade o projeto, o Karate Vashid, né, que a gente chama, que é o bico de águia, ele foi, ele surgiu desde 1986 pelo hum. meu sensei, o meu sensei na época o Alceu. Aí Legal. durante o percurso dele ele veio a falecer e aí eu após depois dois anos eu comecei daí o projeto social Karatê Vachide. Ah. aí eu assumi e eu, aí montei a associação Vachide de Karatê. ah muito bem isso. então é uma associação que atende crianças isso tá. aí eu montei em Alvorada né montei todo um projeto todo o um projeto para crianças carentes na na cidade de Alvorada que a gente já em torno de mais de 500 crianças a gente já abrangiu na cidade, Legal. né? Fazendo e a gente tem competições toda parte do projeto com competições em todo o estado na, até no Brasil todo já até campeão mundial já nos projetos já tem. No Karatê. E tu Elisandra tu também trabalha no projeto? Isso eu estou acompanhando também a sua técnica na, na, no jebs né? Legal. Nós já tivemos dois anos tem consecutivos. Jogos estudantis, né? Isso são jogos escolares. Uh, dois anos consecutivos nós temos meninas medalhistas. Que então é muito importante né, a gente levar essa, essa oportunidade para essas crianças, inclusive para as meninas, né, que normalmente Karatê elas não são tão estimuladas. Né? Sim, sim, é legal. Então, né? E as meninas que estão voltando com medalhas ah. lá. Quantas crianças vocês atendem? Adolescentes, enfim, qual é. a idade? Como a funciona? Tudo. Fala um pouquinho dessa, dessa rotina do projeto Em é Na verdade, a gente atende em torno hoje, assim, em torno de 30 crianças, porque a gente andou, por causa da pandemia, tudo a gente. Deve que deu uma... Retro... A gente retrocedeu sim. bastante, é isso, né? Sim. E estamos agora com um novo projeto. Na verdade, o Cartel batida está se remoldando, né? Legal. Nós vamos mudar agora com toda essa parte para atender mais crianças pelo CRAS, também da cidade de Alvorada. Então, a gente está todo um projeto para frente. Montando também, a gente quer ver se a gente monta esse projeto em Porto Alegre também, na Zona Leste. Já estou com o local praticamente já quase pronto para a gente começar a fazer esse projeto expandir. Porque o meu sonho sempre é sempre foi... né expandir o projeto não só para a cidade de Alvorado, mas sim para vários locais, né? Também estamos quase abrindo também com um aluno meu que se mudou para Santa Catarina e vamos começar a fazer também em Santa Catarina também o projeto de Karateva Vashid. Né? O, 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 percebendo assim, é, ao longo desse período, assim, quais são os, é, os benefícios que vocês é, Percebem nas crianças, adolescentes, que que vocês, desse trabalho que vocês têm desenvolvido? Olha, eu vou te dizer assim, o benefício, eu como, se eu não acreditasse nesse, nos benefícios mesmo, hoje eu não estaria no Karatê. O Karatê hoje em dia não é que nem antigamente, né? antigamente o Karatê era mais focado na, na defesa pessoal mesmo. Hoje em ah. dia tu trabalha o caráter, o desenvolvimento físico, tu trabalha até a liderança de uma criança. Tu tira uma criança de rua hoje em dia e bota dentro do Karatê, ela se transforma incrivelmente assim, até na imagem dela do comportamento até não tirar uma foto. Legal. Então a gente trabalha bem, bem mesmo assim essa parte vamos dizer a parte filosófica também do karatê dentro tipo caráter a formação de caráter que a gente tem isso no nosso dojo né? que é o lema do karatê né. Sim. Isso reflete na escola né? Como com os pais com os amigos é visível uma criança depois que ela entra para o projeto. Essa medalha que está na tua mão aí são dos Jebs? Isso essa, essa aqui é a medalha que dá, nós temos duas alunos. Né? É, nós temos duas alunas de Alvorada que representaram no Jebs, que é os Jogos Escolares. Pode falar, pode mostrar. A gente está mostrando que, aqui, é, vamos fazer que o São é os foco. Jogos Escolares do, do Jebs, né que ele uhum. retornou depois de 15, 15 a 16 anos. E eu levei, dos dois anos consecutivos, eu levei crianças daqui do Rio Grande do Sul e a gente conquistou dois, dois terceiros lugares lá, né? com uhum. duas atletas. E esse ano a gente vai. Meninas. Meninas. meninas As duas meninas. Isso, meninas. E até e o Jebs, ano passado, ele foi focado nas meninas no esporte. Porque o GEBS ele é todo é olímpico, é todos é, basquete, é vôlei, é todos. E a gente tem daí, esse trabalho com karatê, eu fui designar o coordenador técnico da Federação Gaúcha para coordenar o Jebs lá em Brasília agora esse ano também. Rapidamente. Uh, quem tem interesse, como entrar em contato com a associação? Como, uh, qual é o possível, como é possível realizar esse contato com vocês? A associação, a nossa associação a gente pede, a gente pede hoje, hoje nós estamos com um o novo, um novo projeto, né? A gente está com o um novo projeto que é adote um atleta. A gente quer, se, tu, se a pessoa se associar. A pessoa, se a pessoa quiser treinar, ela vai treinar. Se ela não quiser, ela vai adotar uma criança. Qualquer criança que quiser treinar o Karatê, ela vai poder treinar conosco. Porque a gente, a gente quer disponibilizar o treinamento do Karatê para qualquer um. E é Karatê ao alcance de todos. Não é só uma criança, pode ser um adolescente. Pois a gente trabalha também, eu tenho especialização em PCD também. Eu, tô, eu montei todo um espaço com banheiro adaptado, todo adaptado para cadeirantes, cegos, surdos, para toda essa Está aí o área. telefone, está na tela. É o 9842-3844, esse é o atualizado. É, esse é atualizado e é o, o principal, o principal do WhatsApp é o 984-873767. 984-873767. Qualquer colaboração, qualquer Legal. ajuda, se tiver algum contador também que queira nos ajudar e acredite no projeto, Show. a gente também está... Tá nesse... Obrigado. Tá? Valeu, obrigado. grande abraço. Campeonato Gaúcho de Parapente, atleta do Vale do Taquari se destaca no céu colorido de Agudo. A terceira etapa do Campeonato Gaúcho de Parapente, final de semana passado em Agudo, região central do estado, reuniu 62 pilotos nos céus do Cerro da Figueira, onde foram disputados mais de 40 quilômetros de corrida aérea. Na principal categoria, a Open, e na Serial, o campeão da etapa foi Marcelo Wickert, atleta da Associação Vale de Taquari de Voo Livre de Lajeado, seguido de Alex Trombini de Sapiranga. Piloto do projeto Equipe AGVL de Parapente, Trombini foi também o primeiro colocado na classe Sport. Na Sport Light, quem chegou na frente foi o também sapiranguense Miguel Pelizan, os vencedores foram definidos na prova de sábado, que apresentou condições de voo em segurança. Já no domingo, as condições do vento acabaram cancelando a prova do dia. O evento, organizado pela Associação Agudense de Voo Livre, em parceria com a Federação Gaúcha da Modalidade, foi o primeiro registrado oficialmente na atual temporada. As primeiras etapas, em Roca Salles e Rolante, acabaram não sendo validadas pelo mau tempo. O Campeonato Gaúcho de parapente tem sequência agora em mais duas etapas, dias 18 e 19 de novembro em Igrejinha e 9 e 10 de dezembro em Sapiranga. Com o financiamento do Prosport RS, a equipe AGVL de parapente já está organizando sua participação na terceira e decisiva etapa do Campeonato Sul-Brasileiro de parapente a ser realizado de 2 e 5 de novembro na cidade de Terra Rica, no Paraná. E o TV Esportes deste sábado vai ficando por aqui. A gente volta na segunda-feira e ao longo da semana, sempre 15 para o meio-dia. Bom sábado e domingo, até lá. Tchau, tchau.